Please, can you do the things with me? Okay, I'm Batman and you Robin, of course. So let's go. The same shot. Okay, right here. Olha a cor do olho. A cor do olho dele, gente. Olha que coisa linda. Vamos lá fazer umas perguntas pra ele aqui. Porque todo mundo gostaria de saber se é a primeira vez que ele tá vindo no Brasil, né? Todo mundo gostaria de saber disso. E como é que ele tá achando também o Brasil? Então lá vai. This is your first time in Brazil, and how do you like it? I've had a great time. It's, the weather is amazing for the middle of winter, and went swimming down in the ocean today, and it's been great. Very nice people, great food, beautiful women, of course. Ele falou que é maravilhoso, o clima é ótimo para estar no meio do ano, tá ótimo. As mulheres são maravilhosas. Quando ele chegou assim de avião, ele viu o oceano, viu as praias, tudo é lindo, as pessoas são lindas, e of course, baby, que as mulheres são maravilhosas. Agora eu vou perguntar pra ele o que ele gosta de fazer para se divertir, né? What do you like to do for fun? What do I like to do for fun? I play a lot of golf, and I like to travel, play basketball. I like to watch Planet Xuxa. Ok, eu vou traduzir pra vocês, hein? Ele gosta de jogar beisebol, ele gosta de jogar golf e também de assistir Xuxa. Ok. When did you decide to be an actor? Quando que ele decidiu ser ator? I started doing television commercials when I was about 14, and I did my first movie when I was 18. Ele começou a fazer comerciais quando ele tinha 14 anos, in 18, you said. E quando tinha 18 anos, ele começou realmente trabalhando como 27 years. Are you married? Don't you? É, eu tô vendo que ele é casado, né? I never came to Brazil. I didn't know. I didn't know all the beautiful women were in Brazil. Ele não sabia que ele ia vir pro Brasil. Ele não sabia que tinha mulheres maravilhosas. Então, how they call you, Robin or Chris? Because you're the best, Robin. You can call me Chris. Chris. Porque muita gente deve chamar ele de Robin, né? Eu tô perguntando como é que as pessoas chamam ele de Robin ou Chris? Ele fala, chama ele de Chris mesmo, não é Robin? Né? Being a star? Do I like being a star? Se ele gosta de ser uma estrela? It's not a bad job. It's get to travel all over the world. Não é um trabalho ruim, ele viaja muito. You know, got to come to Brazil. E vir aqui no Brasil. That's pretty good. É muito bom. Ok, vamos ver um pedacinho então do filme que ele tá lançando, Robin, Batman and Robin, só um pedacinho para a gente voltar a conversar. I know that they have more questions for you, but the last question here. What was the biggest difficulty to play Robin? Qual é a coisa mais difícil de atuar como Robin? Anytime I gotta wear the suit, basically. The suit is very uncomfortable. You sweat and you can't move real well on it. It looks good, but it's not very comfortable. Botar roupa é a pior coisa que tem pra ele de Robin. Before you were actor, what you did? I used to cut the lawn. What did you? Cut the lawn, mow the grass. Ah, ele mandava de motorcycle. The lawnmower. No. Cut. The... Ah, you cut? Yeah. You cut? Why you don't do that in my home? Ele cortava grama, ele era cortador de grama com aquele material, aquele coisa. Antes dele ser ator, ele cortava grama. Ok, mais um pouquinho do filme, do Batman Robin, pra dar uma cortada aqui na... I'm the only part of you that's green. You will just have to find out. I want us to be together, but I want to make sure you're serious about turning over a new leaf. I need a sign. How about the three when wet? Of trust. Tell me your plan. Kiss me and I'll tell you. Tell me and I'll kiss you. Yeah.
me, Xuxa. Kiss me and I tell you. Yes, yes. Ele falou, me diga, Xuxa, repeti a cena. Beije-me que eu te falo. Por nada não, mas acho que ele não contava com a minha astúcia. This is not fair. I don't know what you're saying. Ele falou que não é justo, ele não tá entendendo o que eu tô falando. I translated what you said. Well, no, forget it. Okay. Look. Oh. She asked you, the woman that you think that's the perfect woman for you. My wife. A mulher dele. How? How? She has to be what? How? How? Como ela tem how, que ser? Very beautiful. Muito bonita. Very funny. Muito gozada. Very smart. Muito inteligente. She said, me, it's me here. Ok, gente. Vamos desejar pra ele toda a sorte do mundo, né? Assim, vamos desejar a sorte do mundo. Olha, no filme pra ele. It's a good luck for you. They send you a good energy you for much. You. And your film and everything that you do. They said, thank you for coming. Happy and to be here. Thank you. And I say thanks and... Thank you. Vamos dar um oi aqui, gente, de novo. Robin, Chris, Intimidator. Gostava, né? Ei! Ele não contava com a minha astúcia. Nem eu. Ok, gente. Linda, né, gente? Mas as pessoas não te chamam de Eva, não? Há muitas pessoas me chamam de Eva. Que banda Eva e você Ivete? É, elas relacionam, né, o nome do Eva, da banda Eva, comigo. E eu sempre respondo, né, Eva, eu olho. E aí quando eu tenho a oportunidade de encostar, eu falo meu nome, eu sempre autografo. E chama o Alexandre de Adão, então? Não. De Adão? Não. Não, porque eu tô sempre escondendo ele muito assim. Ah, as é? Pessoas até confundem um pouco. Porque ele eu guardo lá na minha Bíblia e tal, coisa e tal. Ai, que coisa bonita. Bem, vamos primeiro bater a palma para nossa convidada de hoje de intimidade. E agora... Senta aqui. Aí. Foi uma pressão lá atrás horrível. Deixa eu fico aqui, agora você fica aqui, por favor. Obrigada pelo disco. Ao vivo aí, saindo. Ivete, quando eu falei sobre esse negócio e você disse que você esconde ele, que esconde na sua Bíblia, por que que você... É mais fácil você namorar alguém da tua banda? É melhor pra você nhanhar e trabalhar? É tudo... Não, é mais fácil porque, quer dizer, a minha relação com o Alexandre, eu acho que surgiu também por força do trabalho, do convívio, que é muito intenso. Mas, quer dizer, seria hoje impossível namorar com alguém que não estivesse trabalhando comigo. Mas felizmente coincidiu o fato de eu gostar de uma pessoa que estava junto de mim. Eu me apaixonei muito por ele e a gente começou a namorar e estamos juntos até hoje. Eu acho que a força do trabalho também trouxe essa ligação, esse romance todo. E dá pra nhanhar, dá pra fazer tudo. Dá pra trabalhar, nhanhar? Dá pra trabalhar. Ele te deu algum apelido? Não, ele me chama de meu amor. De... Ah. Amor é lindo, né? De minha filha, ele me chama de filha, essas coisas. Oh, que lindo. Você diz que você não é muito assediada pelos homens. Por quê? O assédio das mulheres é maior ou não tem essa, não, nem de não, mulher, não. Nem de homem? Eu não sei se é porque eu trato o assédio de uma forma muito tranquila, assim. Eu sempre procuro esclarecer as pessoas de que eu tô ali, eu sou um artista, eu sou uma cantora. E não necessariamente um objeto, eu falo do assédio mesmo. O masculino, aquele intenso de querer pegar e querer beijar e namorar, etc. E eu esclareço que eu sou uma cantora, que eu estou ali para atender a todas as pessoas, os fãs, que eu me amarro em receber todo mundo no camarim. E sempre passo essa imagem de uma pessoa muito tranquila e as pessoas acabam entendendo, principalmente os homens. Mas sempre rola aquele assédio,
à beira do palco, assim, tem muitos homens que gritam e falam, eu quero casar, casa comigo, isso que você tá falando agora, né? Isso que você tá falando agora, mas tem baixaria também, não tem? É porque depois que eu participei do seu programa, eu fiz muito mais shows, né? Então tá crescendo o número de fãs e aí... Mas tem baixaria, Ivete? Fala sério. Às vezes pinta, mas não relacionado assim a homem e mulher. Já pintou uma vez um lance de droga, de alguém achar que porque eu tava pulando muito. Eu me exercito 3 horas por dia, eu faço ginástica 3 horas por dia, me alimento super bem e tenho maior preocupação com saúde. E tento passar isso nos meus shows. E pintou assim um lance meio desagradável, que o cara falou que eu tava drogada, eu tava pulando muito. E aí eu parei o show e tentei explicar a ele de que aquilo ali era vitalidade, era energia, era a minha relação com Deus, que é muito forte, com as pessoas mesmo, que eu trocava muito a energia com as pessoas. E eu sempre agora tô te olhando, tô me lembrando daquela história que falaram para que você fizesse a cara de sexy, você não fez qualquer cara, menos ah, a de eu ser... sou você fez. Você vai posar nua? Como é então os convites? Xuxa, e não pintou o convite, nunca ninguém chegou para mim falar, o pessoal de revista, às vezes eu vou fazer foto e eles falam, pô Ivete, existe um interesse da revista ou existe um interesse do fotógrafo tal em fazer fotos, mas eu não tenho, como eu te falei, é difícil para mim fazer uma cara de sexo, imagine, eu estragaria todo o ensaio fotográfico se eu fosse fazer, porque seria inviável. Eu sou uma pessoa muito tímida, assim, em particular, assim, quando eu tô sozinha com alguém, eu sou muito, muito tímida. Eu sou, pra mim, assim, quanto mais gente no show, pra mim é melhor. Mas quando eu, no caso de uma foto, que teria que ficar uma equipe fechada, pouca gente, assim, sei lá, eu acho que eu estragaria o ensaio. Qual é a tua tara? Minha tara? Hoje eu cheguei à conclusão de que é homem magro. Homem magro? É, homem magro. Ela bem certa hoje que é homem magro. O que você acha do casamento aberto, Ivete? O que é um casamento aberto? O que você acha do casamento aberto? Porque agora se fala muito disso, né? As pessoas morando em casas separadas, as pessoas morando em quartos separados, as pessoas tendo a possibilidade de sair com quem quer, mas realmente marido, mulher... Não, minha relação assumida é com você, mas eu tô afim de sair com os amigos, viaja com amigos, com amigas. Isso é uma escolha, é uma opção do casal. Isso independe de amar muito ou não, depende também da filosofia de vida de cada um. Eu acho que morar separado, para mim, não seria alternativa, apesar de eu ter um casamento aberto e moro junto com o Alexandre e eu tenho um casamento aberto. Eu saio, eu tenho muito trabalho, ele também, e a gente se respeita muito. Eu acho que morando ou não em casas separadas, estando casado no papel ou não, eu acho que o ponto alto do casamento é o respeito e, acima de tudo, a fidelidade. Então, independe de morar junto ou separado. A relação fica aberta, cabe ao casal, claro. Cabe ambas as partes decidir se há uma relação de respeito. Você faria um casamento aberto assim? De morar separado e tal? Faz outras coisas, sai com quem quer. Não? Eu não, porque eu não tá em mim isso ainda. De ser uma pessoa assim, eu sou muito possessiva, eu sou muito ciumenta. E você é muito quietinha, por exemplo, na hora, na intimidade, na sua intimidade mesmo, você é de falar muito ou de ficar quietinha? Depende muito da ocasião, né? Às vezes eu sou de falar muito, de cantar mesmo, de atacar de cantora na hora do nhanhã, né, que fala. Cantar e o... Eu falei, povo! Eu vou abrir uma coisa esquema. De adivinho. Hoje sou feliz e canto. Imagina a cena lá, né? Deitado, Alexandre. Hoje sou feliz e canto. E colada. E haja colada. Ai. E só por causa de... Aí ele grita lá, você... Sabe por que eu falei isso? Quando eu ouvi a pergunta, eu falei, eu vou perguntar assim... Aí eu disse, porque tem gente que na hora de nhanhar, quando tem uma voz maravilhosa, aproveita e solta. Porque eu li que tem gente que até compõe. O Michael Jackson faz... E aquele gesto, ela que faz nele, né? Não sei, isso eu não sei. Ela... ela faz ele... Não é só louco, né? Você canta, cara! Eu canto e ainda, eu ainda sei assim de... A gente, mulher, tem muita... Tem gente que faz ginástica, Ivete. Sabe, braço, flexão de braço. Ginástica, eu sei como é. Alongamento.
alongamento. Não vamos estender o papo ginástica, que tem várias, várias possibilidades. É, vamos, não vamos. Não. Vamos pro cantor. A nomenclatura da ginástica é uma coisa perigosa. Mas eu ainda sei que tem pessoas que até compõem, né? Compõe? É, tem gente que fala. Ai, que isso, velho. Eu já vi de compositores assim, de eu perguntar assim, pô, que música linda. Ah, eu fiz um momento assim, assim, assado. Eu não continue, já entendi tudo, não preciso explicar. Eu fico imaginando assim, aí, Lari, Lari. Não. Cid Guerreiro, deve tá, é de Cid essa música, né? Você não invente de colocar em prática essa... Não. Essa minha terapia. De cantar, imagina, eu vou assustar. Tá doido? Já pensou? Você canta em banheiro? Demais. Mas eu comecei a cantar na frente do espelho, no banheiro. Eu tinha que ser alguma coisa, né? Do meio artístico. E aí Deus deu uma tapa assim, aí eu comecei a cantar. Desde pequenininha? Sempre cantei no banheiro, sempre, sempre. Me explica, como é que você fica em casa? Como é o tipo de roupa que você gosta de ficar? As pessoas gostam de saber, né? Os pessoal aqui querem saber. Você fica, gosta de ficar de camiseta? Gosta de andar calcinha sutiã, sem nada, pelado? Às vezes eu ando de calcinha sutiã em casa. Quando tem mais tempo, tô mais tranquila. Mas às vezes eu gosto muito de pijama, né? Aqueles largão. Pijamas largos. E eu uso muito. Eu gosto de cuidar de casa, da casa, eu arrumo minha casa sempre, eu adoro cuidar da minha casa. Então eu tô sempre com a camisa, alguma coisa, sempre. Como é que é o tipo de calcinha que você gosta de usar? De rendinha, de babadinho ou simples? Não, eu não curto não, babadinhos, rendinhas não. Eu gosto de todo material de algodão, que não incomoda, não. Mas irrita. Na hora certa? Na hora usa certa você não precisa de, não usa. De calcinha, né? Né? Tem gente que gosta, né? Pra conquistar. Na hora não precisa de calcinha. Nem de algodão, nem de rendinha, nem de nada. Longe, né? Joga lá, minha gente. Joga longe. Você tem alguma fantasia que você gostaria de fazer? Eu perguntei isso, não sei pra quem. Aí uma pessoa me falou que tem. Tem a fantasia de fazer algumas coisas, mas as pessoas não colocam em prática a fantasia porque elas têm medo da reação das pessoas. Que eu acho que todo mundo tem uma fantasia. Algumas pessoas gostariam de namorar em lugar público, outras pessoas gostariam de... Eu fiquei sabendo que muita gente já namorou no elevador, já enhanhou no elevador. Depois que o Celton falou que tinha acontecido isso, muita gente começou a falar pra mim, eu também. É brincadeira, né? A opinião. Pois é. Você tem? Eu acho que essa coisa de... Como você disse? De fantasia sexual... Ou de namoro, sei lá. Isso vai da intimidade do casal. Essa coisa de assustar, isso depende muito da intimidade. Porque quando você tá curtindo ali a relação, quando você tá junto, o que tá acontecendo, você às vale vezes tudo. Nem lembra, vai, acontece tudo. Você acha que vale tudo numa relação de amor? Quando se ama e se tem intimidade e respeito, como eu te falei, vale tudo. Que o respeito, você pode estar nesse momento e você pode se soltar e realizar todas as suas fantasias, falar o que você quiser e o seu parceiro ou a sua parceira, ela vai entender o que é que tá se passando ali, que é um momento de intimidade muito grande. Tu já fez alguma loucura por amor? Tá se pegando pesado. Deixa eu... Depois a gente aperta ela. Vamos pro clipe. Esse clipe, gente, é uma viagem. Nós vamos ver o clipe aqui. Esse cara é inglês e essa música é do terceiro álbum dele. É Virtual Insanity. É incrível. Eu acho que eles fazem numa esteira. Tu já viu esse clipe? É fabuloso. É Jamiroquai. Olha, deixa eu só te dizer uma coisa. Quando me falaram que você ia participar do Intimidade, eu fiquei tão feliz, porque tu sabe o quanto eu admiro a tua voz. A primeira vez que nós vimos a banda, tive a possibilidade... Eu lembro. Lembra? Foi no show. Eu vi todo mundo cantando. Eu disse, mas quem são essas pessoas que todo mundo já canta no Rio e ainda ninguém conhece? Mas vocês fazem parte da nossa carreira. É Marlene, você, são pessoas, toda a equipe, que acreditaram muito na gente desde o início. A gente recebe, gente, fax todas as semanas para fazer o programa da Xuxa. Isso é muito carinho, muito respeito, muita admiração. Então a gente vem, eu digo, eu vou fazer. Aí todo mundo fala, Ivete, você vai estar sábado na Xuxa? Eu digo, com certeza eu vou fazer. Às vezes não dá pra gente fazer por conta do trabalho, mas você faz parte da nossa vida. E era isso que eu queria te dizer, que eu fiquei muito feliz
quando eu soube que você viria, não só pelo admirar o seu trabalho, mas também admirar a sua beleza. Você, uma pessoa hipereducada, hiper carinhosa comigo, queria te agradecer e que você seja muito feliz, viu? Obrigada. Você é muito linda, realmente muito linda. E eu lhe desejo de coração, independente desse meio que a gente vive, de ser artista, de a gente estar vivendo muito no sentido do que as pessoas imaginam da nossa vida, que é muito bom, porque a gente tem pessoas que rezam pela gente, que torcem pela gente. É, isso é bom, né? Mas independente de tudo isso, eu torço muito por você, porque você é uma pessoa que tem luz própria e é uma estrela que ninguém nunca vai apagar. E eu espero que você seja muito feliz, que tenha os seus filhos, que se case. Chá comigo. Que seja muito feliz, que eu quero estar lá, né, na farra. Limpando o cocô, xixi da...